Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Miriam Justina, iniciando mais um vídeo para o canal. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Desde já peço vocês que deixem o like, se inscrevam no canal e vem comigo! Pessoal, hoje nós estamos numa terça-feira, já são 7h20 da manhã. Meu esposo está pro serviço, ele chega entre 9 e 9h20 da manhã aqui em casa. Então eu vou tentar fazer uma faxina aqui em casa, super rápida, porque eu não gosto de organizar a casa com ninguém aqui em casa. Parece que o meu serviço não rende. Comentem aqui se vocês é assim também. Então eu vou mostrar para vocês o que que eu tenho que fazer aqui. O meu banheiro tem quase um mês que eu não lavo ele. No caso, eu só vou mantendo a manutenção dele. Por exemplo, quase todos os dias eu passo álcool no vaso, no assento, né, do vaso, coloco água sanitária dentro dele, dou uma passadinha de papel higiênico, eu pego papel higiênico mesmo, umedeço ele e passo na pia mesmo. E o chão, uma vez na semana, eu dou uma esfregada, mas eu falo lavar as paredes, tem quase um mês que eu não faço isso. E eu vou começar mostrando por esse quarto, pessoal. Esse quarto aqui nessa parede tinha alguns espelhos. Vou até deixar passando aí para vocês verem. Tinha um pouquinho, eu fui resolver colocar mais, mas ficou muito feio. E daí ontem à noite eu resolvi tirar. E ficou essas manchinhas, tá vendo? Na parede. Meu esposo fala que eu fico inventando moda. Como eu tirei os espelhos ontem, eu tava colocando em cima da cama. Então, ontem mesmo à noite, eu troquei o lençol e agora eu acordei, né, e já arrumei a cama. Eu vou mostrar aqui pra vocês, olha como que tá o chão aqui. Aqui tá cheio de coisinha no chão. Pessoal, é horrível tirar espelho da parede, ainda mais aqueles pequenininhos. Eu tive que usar faca e eu coloquei um óculos, né, pra não espirrar vidro de espelho em mim. Usei linha também e não dava certo, então eu tive que usar a faca. Vou ter que dar só uma abanadinha nesse móvel aqui, nessa toalha que eu passo roupa. Esse multiuso meu agora ele está ficando aqui. Ele não tem nada dentro dele, na verdade eu vou vender ele, por isso que ele está nesse quarto aqui. Antes eu tinha ele porque eu tinha muita coisa, né? Mas cada dia eu tô tentando me desapegar mais ainda das coisas e eu vejo que não há necessidade de ter o tanto de coisa que eu estava tendo. Isso aqui é algumas roupinhas que a gente vai na rua e volta e eu coloco aqui, né? Então eu vou limpar o chão, vou trocar o tapete. O banheiro está assim. Quem fala que esse banheiro tem 20 dias sem lavar? Mas como eu disse, eu falo lavar mesmo, tá vendo? As paredes tá com as manchinhas assim, o vaso ali tá até com manchinha. Dentro dele tá ok, já coloquei água sanitária pra ir dando uma desinfectada. A minha pia tá assim, tá suja mesmo, o espelho também. Vou lavar tudo com água sanitária e detergente, que eu já deixo aqui porque já facilita bastante. E eu uso o Bombril. Porque o Bombril eu já passo ali e já jogo fora. E lembrando, pessoal, eu deixo esses baldinhos aqui. Na verdade, eu vou tirar esse daqui. A minha descarga está estragada. Por isso que eu deixo o baldinho aqui. Nós enchemos aqui o baldinho e apertamos para dar descarga. Nós não damos descarga aqui em casa também com a tampa aberta. Então, por isso que esse baldinho fica aqui dentro. Tenho que tirar essa sopa aqui do chão, ó. Tá cheio de linha. Não sei se tá dando pra vocês verem. Esse quarto também. Vou só abanar esse edredom aqui, né? Pessoal, não repare, eu tirei essa cortina eu mesmo. Como eu disse, minha esposa fala que eu fico inventando moda. Essa cortina, ela só tava dali até aqui. Não sei se tá dando pra vocês verem. Eu quero colocar ela agora do canto da parede até na outra. Então, por isso que eu tirei. E daí, o que que acontece? Eu ia colocar ontem. A broca e a parafusadeira está na minha mãe. Aqui, eu já deixei até o varão aqui embaixo pra colocar. Tem que dar uma organizadinha aqui em cima. Tenho que passar um pano aqui, né? Arregar essa plantinha. Tá cheio de cabelo. Eu só passo o aspirador nesse cantinho aqui. Então, vou passar só pra tirar os cabelos mesmo. Tenho que tirar esse balde daqui, que é das minhas cachorras. Que ontem eu lavei a garagem, mas meu esposo, lavamos o carro ontem. E daí eu coloquei aqui pra dentro. Tem que colocar lá fora. Tem que dar um grau aqui, né? Na verdade, aqui é só tirar esse remédio daqui. Tirar aquela caixa de lá. A sala tá assim. Vou passar um pano por alto em cima dela. Por quê? Como eu disse, agora já é 7h30 da manhã, então por isso que eu tenho que organizar aqui rápido. E no banheiro eu costumo gastar no mínimo 20 minutos dele. A minha cozinha ontem à noite, graças a Deus, eu dei um grau nela e ela tá bem organizadinha. Eu passei a geladeira pra cá, porque eu achei melhor também. E aqui em cima, pessoal, eu colocava um bocado de tábua, mais suporte. Eu falei, esse negócio tá perdido, eu vou fazer o contrário. Aqui embaixo eu coloquei as tábuas, o suporte tá tudo aqui dentro. Tinha um baldinho
com algumas coisinhas, tipo com ferramenta, eu coloquei tudo aqui porque a gente não usa no dia a dia. Então eu coloquei dentro desse multiuso. E esse multiuso, pessoal, eu colocava feira. Então agora eu mudei. E ficou bem organizadinho, como vocês podem ver. E eu tô esperando o pano que eu levei na costureira, porque eu comprei um pano pra colocar aqui, ó. E eu coloco com fita 3M mesmo, nesses negocinhos aqui, pra tampar, né? Porque olhando assim fica parecendo que tá bagunçado. E aqui, pessoal, é 1 litro que eu cortei e eu coloquei copo quebrado. E depois eu passo a fita, porque senão os pessoal que trabalham no caminhão que recolhe o lixo aqui na minha cidade pode machucar. Então, por isso que eu gosto de passar a fita. E animais também podem se machucar, né? Porque a maioria das vezes os animaizinhos com fome mexem nos restos de lixo. Tá aqui os vidros quebrados, como eu disse, dá muito trabalho. E aqueles outros lá tá inteiro. Aqueles lá eu vou descartar também, só que eu vou colocar numa caixa, tudo certinho. E eu coloco ali fora, pessoal. Sempre passa alguém que quer esses negocinhos, só que não tem condição de comprar. Então eu não vou usar mais, mas eu vou colocar lá fora. Então aqui ficou bem organizadinho. Então eu tenho que arrumar um lugarzinho pra colocar esses quebrados aqui, porque eu não coloco direto no lixo de jeito nenhum. E isso daqui, pessoal, são óleos que eu tenho que tirar daqui. Eu tenho que dar pra minha mãe ou pra minha sogra pra fazer sabão. Aqui é Bombril, né? Que eu já deixo sempre, assim, porque facilita bastante. Aqui é prendedor, sabão em pó. Então tá bem organizadinho. E aqui eu vou colocar a minha feira, né? Como eu disse. Então a minha cozinha tá organizada, mas eu tenho que limpar o chão. Tenho que colocar os talheres ali. Tenho que guardar isso aqui. Tenho que guardar essas vasilhas que eu lavei ontem à noite. Isso aqui é uma jiboia que eu estou plantando ela. Na verdade, já tem umas. Foi dia 28 de fevereiro. Hoje é dia 15, então tem mais ou menos 17 dias que eu plantei ela e ela já deu raiz. Eu troquei a água dela ontem, então eu tenho só aqui, né, a cozinha por cima. Tenho que trocar o lixo e olha a sujeira que está aqui. Isso aqui é algumas roupas velhas que eu cortei um retalho e coloquei nessa sacola. Isso aqui é rolo de papel higiênico que eu coloco na cortina e eu tô juntando. E eu tô deixando essa cadeirinha aqui e provavelmente depois eu vou passar aqui pra de baixo. Como eu disse, eu tô esperando um paninho que eu levei na costureira. E esse balde eu colocava ferramenta. Agora, o que que acontece? Pra não ficar meio bagunçado assim, eu vou colocar tapete que eu vou lavar. Então, eu vou deixar dentro do balde porque facilita bastante na hora que a gente vai limpar, né? A gente não tem que ficar catando do chão, a gente só puxar de um lado pro outro. Essas daqui são algumas plantinhas que eu tenho também. O que acontece? Essa plantinha aqui eu deixei no sol e ela queimou. Mas eu acredito que ela não vai morrer, não, porque a moça que me deu ela disse que ela vai nascer de baixo para cima, então provavelmente ela não vai morrer de jeito nenhum, tomara a Deus. O meu pano eu sempre deixo ali, então eu vou limpar a casa com pano microfibra. Eu passo o pano mais ou menos 3 vezes em cada cômodo. Eu passo úmido, depois eu passo mais ou menos seco, e depois, se precisar, eu passo mais outro. E eu esqueci de falar, para, Diana! E eu esqueci de falar, eu vou fazer feira hoje, só que eu não vou mostrar no vídeo, só vou mostrar a faxina aqui em casa e eu tô mostrando pra vocês que vocês podem sim fazer uma faxina super rápida na casa de vocês, se a casa de vocês não tiver tão bagunçada. Como eu disse, tem alguns dias que eu não limpo o chão e tem quase um mês que eu não lavo o banheiro. E eu tenho que andar logo porque minha esposa já tá quase chegando.
Thank you.
nem acredito que eu terminei, graças a Deus. Você tá doido? Eu comecei, era 7h20, se eu não me engano, agora já é 9h50. Então eu fiquei 2 horas e 20 minutos, 2 horas e meia, organizando aqui em casa, mas graças a Deus ficou tudo ok. Eu vou começar mostrando esse quarto, né? Eu mudei a cama de lugar, essa cama estava no canto de cá e eu passei pra cá. Como eu disse, eu tenho que colocar a cortina. E pessoal, eu limpei o meu Blindex só na parte de dentro. E lá fora, como vocês estão vendo, na bigota, os passarinhos vão ali e fazem a necessidade ali. E daqui uns anos, daqui uns meses, mais ou menos, eu tenho que dar uma limpadinha lá, tá vendo? É na bigota, não é no Blindex. Então eu limpei aqui pro lado de dentro, né? Lá fora é alguns sapatos que eu havia lavado ontem, eu coloquei lá para pegar um solzinho. Passei um paninho aqui, passei o mesmo pano com álcool no espelho, né? Eu sempre limpo tudo com álcool, pessoal. Se não for álcool, vai ser sif e detergente. Então ficou bem limpinho. E aquele pano, pessoal, é um pano de prato velho, né? Que eu não uso mais como pano de prato. Eu uso aquele pano que tá lá espendurado no sol pra limpar os meus móveis. Mas o que acontece? Ontem nós lavamos o carro e meu esposo lavou com ele. Então eu usei o pano de prato que eu não uso mais como pano de prato pra limpar aqui e ficou limpinho. Então vocês podem sim limpar a casa de vocês gastando pouco usando um pano de prato. Você tem que deixar ele pra essa finalidade, né? Não tem como você ficar usando pano de prato que você limpa os móveis pra secar a vasilha. E olha, ficou bem organizadinho. Essa bolsa, pessoal, eu tenho que fazer uma capa pra ela, pra não pegar terra, né? Aquilo ali é a roupa do meu esposo, do serviço dele. Coloquei o mesmo tapete. Era pra eu ter limpado o guarda-roupa por dentro, mas não deu hoje. O meu foco mesmo hoje era o banheiro. Deixei essa bolsinha aqui, porque meu esposo chegou do serviço, ele já está até dormindo. Ele colocou a roupa do serviço dele ali. E daí eu fui, coloquei essa daqui e coloquei essa outra aqui atrás. Ninguém fala, olha o tanto de coisa que tem aqui. Com um gancho apenas eu coloquei um cabide, outra bolsinha e outra bolsinha aqui. Ficou bonitinho, ninguém tá vendo. E aqui as toalhas, né? Indo pro banheiro, troquei o tapetinho, como vocês podem ver. Esse banheiro nem parece o mesmo. Não sei se pra vocês dá pra vocês verem a diferença. Como eu vou fazer feira hoje, meu esposo vai ralar o sabonete, daí eu vou fazer o sabonete líquido. Como vocês sabem, eu ralo o sabonete Dove para ele ficar em líquido, porque eu acho muito mais prático e muito mais higiênico. E eu estou usando esse em barra porque acabou o líquido, então nós estamos utilizando esse daí. Mas hoje mesmo eu vou trocar. Lavei o espelho só com água e detergente, sem nenhuma manchinha, pessoal. E pessoal, eu não seco nada. Eu não venho com paninho secando meu banheiro. Eu deixei de secar sozinho. E no dia a dia eu só esfrego mesmo com a vassoura. E eu encho a vasilha com água sanitária e jogo também. Vocês viram no final que eu enchi esse baldinho com água sanitária. E depois joguei aqui e só rapei. Por quê? A água sanitária sai daqui e vai para ali. Então faz uma desinfecção muito melhor lá dentro do ralinho. Que lá eu não lavo, né? Não tem como eu ficar colocando a mão lá dentro. Então eu coloco a água sanitária. E olha a diferença dessa cerâmica do começo do vídeo. Ficou bem limpinho. Ali é porque essa cerâmica ela já foi trocada, né? Como vocês sabem, ela é bem antiga. O vaso também tá ok. E vocês viram que eu lavo tudo com apenas detergente e água sanitária. Olha esse espelho. Você tá doido, bem limpinho. Essa escovinha aqui eu deixo aqui para lavar essas partezinhas da torneira, que é difícil o bombril pegar, né? Então eu deixo ali. E eu sempre deixo um rodinho aqui, pessoal, porque às vezes quando a gente escova o dente, a gente puxa a água, que às vezes cai água pra cá, então eu sempre deixo esse rodinho. A toalha é a mesma, eu não troquei porque não tinha necessidade. Lavei o negocinho de colocar escovas, então ficou bem limpinho. Pessoal, lembrando, eu gosto de deixar tudo prático. Esse baldinho tá aqui dentro porque o meu vaso tá estragado, né? A descarga. Mas mesmo se não tivesse, eu ia deixar ele aqui. Eu gosto de deixar tudo prático, como eu disse. A escovinha fica ali, a água sanitária fica aqui. E a vassoura que eu lavo o banheiro fica atrás, aqui da porta. E o detergente, eu já uso o detergente para lavar a mão. E se eu for lavar aqui rápido, já tem tudo aqui dentro. No caso, eu teria que pegar apenas o Bombril. Então, ficou bem limpinho. E olha o brilho dessa cerâmica. Essa mesa aqui já estava limpa, né? Que eu havia lavado vasilha ontem à noite, daí eu limpei aqui. Eu só arredei as cadeiras do lugar mesmo, né? Para passar o pano. Essa sala também deu uma baita diferença. Passei um pano com álcool super rápido no sofá.
Limpei aqui também com álcool com o mesmo pano, daí eu vou enxaguando, né? Tirei o tapete, né, e abanei ele e coloquei ele de novo. Então ficou bem organizadinho, graças a Deus. Pessoal, vocês viram, eu não uso nada. Eu limpei a televisão com apenas um pano de prato e álcool. E olha para vocês verem, sem nenhum pelo. É só vocês pegar a manha. Vocês dobrem o pano de prato. Vocês não podem passar ele de qualquer jeito também. Dobrem ele no meio e passem. E se caso ficar algumas bolinhas, alguma coisinha assim, vocês passem um pano seco. Mas graças a Deus tá bem limpinho. Indo pra cozinha, coloquei esse tapete aqui, tirei aquele, né? Olha a diferença. Bem organizadinho. Aqui embaixo fica meio bagunçadinho assim, né? Mas tá organizado, vocês acreditam? Eu organizei aqui ontem, como eu disse no começo do vídeo, coloquei o meu escorredor de louça ali. Coloquei esse negocinho aqui, ó. Era um macarrão que eu fiz ontem à noite e eu deixo aqui. Porque se eu for cortar alguma verdura, alguma coisa, eu pego esse saquinho e coloco o lixinho dentro dele e depois eu jogo no lixo. Porque se eu coloco diretamente no lixo, molha o lixo, essas coisas. Então eu gosto de reutilizar saquinhos de feijão, de arroz, essas coisas eu guardo. E quando eu for cortar algumas verduras, eu coloco dentro e depois eu jogo no lixo. Pra ficar mais higiênico, né? Limpei aqui, como vocês podem ver, tá bem limpinho, graças a Deus. Essas plantinhas vai ficar aqui, porque aqui pega um solzinho, como vocês podem ver. Antes eu estava deixando ela lá naquele lugar lá, só que lá é mais abafado. O meu pano e o rodo fica bem ali mesmo. Essas banquetinhas tá ok, fica aqui. Isso aqui é o meu fone, porque eu tava ouvindo rádio. Eu ligo o rádio para trabalhar, porque senão não dou conta. Essa chinela e essa rasteirinha eu lavei ontem, eu não coloquei no sol porque não tem necessidade, só coloquei aqui o sapato mesmo. Meu tanque tá ok. No começo do vídeo eu falei do balde, olha pra vocês verem. Um balde velho, no caso, e eu coloquei os panos de chão, tá vendo? Fica muito mais organizado do que se eu tivesse deixado jogado igual estava. Tenho que colocar o paninho aqui do fogão, porque eu coloquei pra lavar e eu só vou lavar a roupa depois de amanhã. Meu fogão tá ok. Coloquei as colheres ali, tanque fica bonitinho. Aqui tá bem organizadinho, minha geladeira tá ok, eu limpei ela por cima ontem, por fora também. Coloquei essa cadeirinha aqui, porque não mostra tanto, né? Aqui é uma extensão, uns rolinhos de papel higiênico, como eu disse, que eu tô guardando para colocar nas cortinas, meu tripé. Vou mostrar pra vocês o sol que tá aqui. E como eu disse, vai dar 10 horas agora. Era 9h50, né, quando eu estava finalizando esse vídeo. E agora, pessoal? Né, minha filha? Olha que molezinha. Enquanto eu trabalho, elas dormem. Agora eu vou deitar um pouquinho nessa rede aqui. E os sapatos estão ali, né? Como vocês estão vendo. E olha que céu mais lindo, pessoal. Nossa, Deus é perfeito demais. Olha que céu lindo. Curtir um céu desse com a casa organizada, não tem nada melhor, né? Que lindo, obrigada Deus por tudo. Acender aqui na rede agora. Vou apreciar um pouquinho esse céu aqui, né? Agradecer a Deus, pensar um pouquinho na vida. E espero muito que vocês tenham gostado. Espero que esse vídeo possa ter motivado vocês a organizar a casa de vocês. Não é fácil, todo mundo tem problema, seja problema financeiro, seja espiritual, seja emocional. Não é porque talvez vocês falem assim, nossa, a casa dela tá organizadinha, que não sei o que, que ela não tem nada. Obviamente que a gente tem, mas tem coisas que a gente não tem que ficar falando, né, pessoal? Esse vídeo é mais para motivar vocês a organizar a casa de vocês. É tão bom a gente voltar para casa, quem trabalha fora e a casa tá organizada, né? Se a casa de vocês não tá nesse nível de organização, tentem tirar aquilo que só tá atrapalhando na casa de vocês. Sabe aquelas roupas que vocês não usam mais, que só tá atrapalhando o guarda-roupa? Então, doe para alguém, cortem, façam colcha, tem até colcha que tem como vocês fazer com roupa velha. Roupa velha, sim, se vocês não quiserem doar. Tem várias funcionalidades para coisas que você não está usando e você só está guardando na sua casa para atrapalhar na sua organização. Eu cada dia tento tirar um pouquinho de coisa que eu não uso mais. Não que eu vou jogar tudo fora, pessoal. Mas se tem uma coisa que só está me atrapalhando, para que que eu vou guardar? A vida já é tão curta, está acontecendo tanta coisa no nosso país, no nosso mundo. A gente tem que mudar nossos hábitos para nossa vida ser melhor, pelo menos um pouco, porque senão não dá, né, pessoal? E outra coisinha também, vocês viram que eu não uso muito produto de limpeza, pessoal. Eu uso apenas três: detergente, álcool e água sanitária.
E eu uso o Cif, pessoal, para limpar móveis brancos. Para vocês terem noção, o meu Cif tem mais ou menos um ano que eu tenho ele. E também tem que usar de forma consciente, né? Coloquem no pano, porque daí ele rende muito mais. E o meu já tem um ano. Tentem viver com menos, porque é muito melhor, garanto a vocês. E vamos parar de ficar procrastinando, achar que só a vida do outro é boa e esquecer de olhar a sua vida. Será que a sua também não é? Será que você não tem que mudar algo para a sua ficar também? Então pensem nisso também. E se não tiver boa, busque novos horizontes, porque ninguém nasceu para ser infeliz. Deus fez a gente para a gente ser feliz. Mesmo em meio a caos, em meio a tragédias, essas coisas, nós temos sim que agradecer a Deus e ser feliz todos os dias pela dádiva da vida. Então, desde já, peço a vocês que deixem o like, se inscrevam no canal, compartilhem com os amigos, ativem o sininho de notificações, porque toda vez que eu soltar vídeo, vocês vão ser notificados. Fiquem todos com Deus e até mais!